Ela tá voltando, deixa ela voltar. Ela vai me dar dinheiro, eu vou conseguir melhorar a cidade aqui. Vamos te chamar, Falda. Ela é lenta. É que eu dei um empurrão na senhora. Você não sabe no seu burro. Quer dizer, não sabe seu burro. Não é? Tá andando, oxi. Ela anda com burrinho e não sobe nele. Sabe com o burro. Suba no burro, minha senhora. Não é?